começar mais uma live stream aqui do Mega Man Legacy Collection. Finalmente a gente chegou no seu último Mega Man, Mega Man 6. Então bora lá. Deixa eu só apertar aqui. Deixa eu mostrando aqui rapidinho. O Kogu terminou. Mano, agora eu sei porque você gosta de Metal Gear, cara. O 3 é muito bom, velho. Nossa. É que tipo, eu tinha trauma, eu não curtia tanto a franquia. Por causa que eu joguei o de Play 1. Mas aquele Metal Gear 1. Aí ele jogou, achei, ah, era o que eu pensava mesmo, não é tão bom. Aí ele jogou o 2, aí eu falei, caraca, o 2 já é mais legalzinho. Mas aí ele jogou o 3, eu falei, puta, velho. Aham, assisti. E eu não imaginava que, tipo, o cara que você, tipo, quando você começa o 3, eu não imaginava que era, tipo, o Big Boss. No finalzinho eu falei, caralho, ele que virou o Big Boss, então, tipo, ele é o Big Boss. É fantástico, cara. Nossa, tem até as maracutaias pra matar chefe, velho. Caraca, o que eu enfrento primeiro aqui que eu não lembro? No Blizzard. Eu. O pior que veio. We'll be right back.
Narrando o jogo. Na moral, você acha, tipo, se eu, pra mim, eu mesmo jogar, acho que compensa mais que pegar do, a coleção, né, do Play 3. O Portal Ops, eu acho que é assim, né? Portable Ops, eu... Ah, é o próximo que... Ele vai jogar algum dia. Ele já escolheu um... Na história ele veio o quê? Depois ou antes do... do 4? Caraca. A história é meio confusa, né? Você fica jogando de um lado pro outro. Deixa eu salvar aqui. Caralho. Caralho, puta, eu não vi ele morrer. Mas na moral, jogão, cara, jogão. Agora eu sei porque você é fã, mano. Que porra. E a... Porra, morri de novo. E a Eva, ela nunca mais aparece? Eva, Eva. Porra, mano. Big Mama. Caralho. Aham. Caralho. Nossa, mas na moral, o Ocelote, velho, você... Você pega uma raiva dele no, no jogo, velho. Nossa, ele enche o saco. Tipo, no final, depois que ele descobre as manhas dele, você fala, caralho, ele é foda. Mas até lá, você acha ele um filho da puta, velho. Até aquela batalhinha do... Do avião lá, né, que ele fala lá, nós somos homens com nomes, ou algo assim. Não, ele mete um caô ali. John. Os caras até no chat ficou zoando, John Cena. É, apesar que teve gente no chat que falou que tipo ele... Ah, morri, caralho, eu não salvei. Puta merda. Apesar que teve gente no chat que falou que... Parece que John é tipo um diminutivo pra Jack lá. Mas eu não tenho certeza se isso é verdade. Só fuzil. Fuleiragem do pessoal. Ah, não. Ah, velho, tô baçando muito essa porra. É baratinho. O Rise então nem precisa dizer, né? Praticamente grava. Caralho, já tá estreito, velho.
Nossa, um que eu achei sacanagem, porque eu tô até fazendo, o Mega Man Legacy. Aí você viu que vai lançar o 2. Caralho, não fiz, não fiz isso. Eu fiz. Você viu que vai lançar o 2 mês que vem, né? Você nem viu. Aí, tipo. Aí você pega, tipo, o preço desse aqui. Tá 50 conto, mas eu paguei acho que esse preço também, na época que lançou. O outro que, tipo, esse aqui é 6 jogos. O outro é 4. Os caras metem tá 140, 130. Aí você pensa, no que caralho que essas porra tá pensando na cabeça de dar esse preço? Devia tá mesmo, velho. Já é um roubo não ter os outros lá, tipo, porque o Mega Man mais completo é aquele Collection de Play 2. Não cai, por favor. Eu cheguei todo cagado no chefe aqui, né? Eu nem sei que chefe é esse, eu peguei qualquer um. Ah, o próximo é o Peace, né? Mas tem uma parte de jogo que foi escolhido pra ser jogador. Porque, mano, deu uma loucura no, na Twitch, principalmente com o canal dele. O que aconteceu? A cada jogo que salva, alguém escolhe, é sorteado e escolhe o próximo jogo, né? Só que aí tem um negócio de tipo, ele tava com 12 mil, aí tá tendo até a copinha, acho que é dos 13 mil seguidores. Que aí faz uma copinha de vários jogos lá, o que vencer a Copa. É o próximo jogo a ser jogado para comemorar. Só que a Twitch, tipo, atualizou o aplicativo do celular. E tá dando mais visibilidade. Foi, acho que na mesma época que colocado o vodcast. Não sei se você já reparou que tem um vodcast agora. É, que tipo, você fala até, porra, você tá fazendo live pra caralho aí. Mas tem dia aí que é tipo, é vodcast, é reprise. É. Aí, tipo, ele tava reprisando GTA V no canal dele. Mano, e acho que faz umas 2 semanas ou uma, de 13 mil já tá 40 mil seguidores. Ele até desligou o bagulho de seguir dele, ficou louco. Aí, tipo, agora não sabe mais qual é o próximo jogo, porque tem uns trocentos jogos pra comemorar aí. Que é de mil em mil, ele não sabe o que fazer ainda. Hoje ele começou o Conquer, que era de 12 mil ainda. Acho que ele tá até fazendo agora ainda. Nossa, esse dia eu tava reprisando aquela que a gente fez do Left 4 Dead. Mano, teve um bug que eu nem lembrava, velho. Não sei nem se eu te mostrei. Clipado essa porra, depois eu te mando. Pior que nesse bagulho do podcast até que entra pessoa mesmo, velho. Meu, deu uma subidinha por causa disso aí. Mas né. O meu ontem eu deixei streamando os Mega Man que eu ia fazer os 6. Chegou a 7 de madruga, velho. Eu deixo o boot ligado enquanto eu tô no PC, mas não tô fazendo. Aí teve uns malucos, tinha um chinês conversando aí, sei lá se é chinês, japonês. Vou salvar aqui. Deve tá, mano. Ainda mais o do Lega, o Collection, o Legacy Collection, que é tipo. Você praticamente tem um save state no bagulho. Você fica salvando o tempo todo, eu sempre dou uma salvada. Mas tá aqui é pra ser usado, cara, então eu uso mesmo.
pode falar. Onde? Ah, ele vive no mercado, cara. Eu tô, velho. Hoje eu fui fazer entrevista, velho. Em São Paulo, pra dar uma ótica ali no centro. Ah, um Tatuapé. Pegar busão é uma merda, cara. Aí, voltei. É que hoje trocaram o qual é o nome daquela porra? Aparelhinho da NET aqui que tava com problema. Minha mãe não tá sabendo desligar. Tá um mal diferente agora.
Ah, então, que nem eu tava falando, aí eu fui fazer entrevista hoje lá no Tatuapé, pra visitar uma loja de ótica aqui do centro de Guarulhos. O foda é que a entrevista agora é tudo lá, tudo em São Paulo, não tem porra nenhuma em Guarulhos. Na moral, eu peguei o pior chefe pra começar essa porra. Pior que você fala trabalhar perto de casa aqui no mercado perto de casa, já mandei, os caras não me chamam nem fudendo, velho. Não gosta de mim não. Não sei se é porque minha irmã trabalhou lá já. E a minha irmã, tipo, depois que subiu de carga, ela no meio filha da puta com os caras, porque... Ela virou gerente, na época ela trabalhava lá e... O pessoal falava que ela mandando pra caralho. Morri. Os caras não gostavam dela não. Porque ela é assim, mano. Ela é mó. Tipo, todo o trabalho que ela pegou, tipo, começava de baixo e subia. E ela, tipo, mó rigorosa da porra, tá ligado? Se, tipo, fosse amigo seu no trabalho, você não era ninguém pra ela. Ela era mó rigorosa, né? Ela é rigorosa pra caralho. E um que, mano, me chama todo dia, mas eu não vou nem fudendo. Como que é o bagulho? É um negócio de vender apartamento, tem um nome. Mas foda que... Corretor, ser corretor. Não, foda que você só ganha se vender o bagulho, então até vender você tá na merda. Eu não quero não, velho. Nossa, eu vou conseguir matar o chefe, cara, não acredito. Oi. Profissionalismo, cara, profissionalismo. Aí, deixa eu aproveitar e te mandar o bagulhinho. Como assim nenhum clipe foi criado no meu canal? Tem uma parte de clipe criado nessa porra. Achei. Será que tem um link? Aqui, cara. Porra, o pior é que eu não sei se é esse link. Nossa, o clipe nada a ver o link, velho. É tipo Funfly Loaded Sparta. O cara quando criou essa porra desse clipe tava drogadão, velho. Não, pera aí, foi essa parte mesmo? Não, não é nem essa parte, cara. Não, não é esse aqui. É outro ainda, porra. Dá start aqui, eu já salvo essa bagulho. Escutando a musiquinha. Tem aqui no meu canal. Mano, mas em Guarulhos, na moral, tá foda achar, velho. O bagulho tá escasso pra porra. Caraca.
Aqui, ó. Aproveitar, deixa eu ver o bagulho aqui. Salvar, porque eu não lembro, né? Depois do Blizzard. Olha o nome, au au. Com aparência de pelo de foco, aspectos intrusos desprevenidos. É fofo, mas a velocidade do tiro é alta, por isso tenha cuidado. Beleza. Você viu aí, né? É, e ficou, mano. Tipo, eu não lembro se eu te mostrei isso na época, velho. Pai, esse bagulho deve ser do quê? Não é, não atrás? Aqui, Blizzard Man, originalmente um robô monitor no Polo Sul, que foi modificado para combate. Esquive-se do ataque de carga por saltar próximo do centro da arena. Tá, a gente regaçou ele, só que ele deu o fulminho. Agora a gente vai no Plant Man, então. A próxima vítima. No passado, um mascote para Jardim Botânico. Ele não tem muitas formas de ataque, então deve ser fácil de ser abatido. Porra, acho que esse cara era o primeiro. A gente só se fode, então vamos que vamos. Plant Man, tem que ir no Plant Man. O bagulho que eu faço aqui, mano, que os caras, tipo, que nem eu tava falando pra você que tinha uns coreanos ou chineses assistindo, ele tava que nem você tava falando que, tipo, é nubão. Dá pra você sair do jogo, tipo, como eu salvo em qualquer parte do jogo, sair do jogo, tipo, chegou no chefe, eu não sei, vai, eu matei alguém que já tem a fraqueza. Eu saio, vou no banco de dados do jogo, vejo lá qual é a fraqueza do chefe e dá pra ir no próximo, de boa. Mas tipo, hoje em dia o pessoal vê na internet, eu tô só usando recurso do jogo, tá de boa. Nossa, tinha um bagulho que eu ia falar pra você, velho. Faz tempo já, só que não tô conseguindo lembrar. Ah, eu lembrei, peraí, deixa eu mutar da live, porque vai ser. Tenho raiva do Rambo Bando, que esses dias tava tendo. Esses dias não, faz uns 2 meses. Tava tendo do Destroy All Humans e mais uns jogos lá, o Darksiders, pra PlayStation. Aí tipo saía acho que 20 pontos, você pegava uns 10 jogos. Quem disse que eu tinha. Que eu sabia que o Rambo Bando não tava mais aceitando PayPal, velho. Não dava pra comprar com dinheiro BR. Fiquei puto da vida.
Quer ver o jogo no foguete? Nossa, que bom. Aí eu perdi. Mano, Destroy All Humans, cara. Vinha um, dois. Eu queria muito, agora já era. Aí o que tá agora é os jogos do Resident pra PC. Eu tô quase pensando em pegar, mas você vai ficar puto na hora que eu falar por quê. Quero pegar, tipo, por US$ 1, que vai dar uns 3 contos, porque o dólar caiu um pouco. Só por causa do Umbrella Corps. Eu queria ver, mano, como que é aquela porra direito. Eu joguei a demo, não achei tão ruim. É, tem essa também, né? Caralho, o Mega Man 6 tá meio foda, velho. E aquele lá da Fast Games, comprou? Caralho. E você não tinha comprado, velho? Caralho. Porra, sacanagem, velho. Tá bom. Mas o outro lá tá jogável? Porque eu lembro quando o Max foi jogando, tava tão. O servidor, né, no caso. É, isso é Call of Duty. Se não tiver, não é. Ah, mas no dia que o Max jogou, tá velho, tava aparecendo a gente jogando no beta, velho. Ah, não acredito, eu não salvei. Bicho arrombado, velho. Eu acho que faz tempo no jogo. A última vez que eu joguei jogo de tiro acho que foi o Battlefield 4. Qual? Cara que não sai voando. Ah, pior que outra coisa agora que eu lembrei, você chegou a ver que. Qual o nome? Você lembra aquelas promoções favoritos que tinha do Play 3? Eu acho que era o esqueminha que você comprava, tipo, três jogos por. Acho que saia 50 conto cada um. Eles vão fazer isso com o Play 4. Eu quase morri aqui. Aí estavam os primeiros jogos, tipo, The Last of Us. Tem o The Order. Tem aquele. Um de tiro que é Shadow, alguma coisa, eu acho. É, esse mesmo, que usando. Tem uns outros lá também, em feio, mano. É, esse jogo é antigo, mano. Você comprou o The Order? Cara, deixa eu salvar aqui.
Caraca, isso porque eu joguei pequenos, cara. Puta, será que alguém joga, cara? Mais um dos dois. Esse dia me deu saudade porque eu tava vendo do Uncharted, velho. E tipo, é igualzinho. É. Mas tipo, o estilo, sabe? Lembra muito, velho. Tá aí um jogo que eu tenho que comprar o a edição de colecionador, o Uncharted. Pra jogar o 1, o 2. Ah, você não levou? Mas você chegou a ter ele ou nem isso? Puta, é, esquece. Play 3 é impossível, velho. Nossa, esse mês foi bom, hein? 130 GB? Cara, nem fu... pra mim não dá não. Nossa, velho. Se eu comprasse agora, não, nem fudendo dava. Tem que ter um HD. Caralho, que chefe puto, velho. E é obrigatório ter o outro? Puta, aí é mancada, cara. Nossa, e o Kogu sofrendo com Play 3 ainda de 160 GB, cara. Imagina isso hoje em dia, cara. 160 GB não é nada. É dois jogos de FPS e acabou. Ai, que merda, cara. Não dá pra pular. É. Mano, esse chefe é muito filho da puta, peraí. Ah não, ele não vem até a gente. Ele é otário. Ele é cuzão. Vai embora, vai embora, vai embora. Morreu. Não, mas que eu tava falando, esse mês veio. Até que veio bem, mano, a Plus. É. Apesar que eu nunca vou jogar antes do Down tão cedo. Nossa, velho. Eu já assisti o live dele. Pior que eu dificilmente jogo à tarde, cara, agora. Só jogo de noite. Salvar aqui. Nossa, as promoções da Steam, caraca, eu tava querendo pegar o Wonder Boy, velho. Saiu o mod lá do... da Turma da Mônica. Caraca. Pior que eu tava... Mas isso que é foda, se eu começar eu não posso gastar logo de cara, cara. Tem que economizar, porque aí... Tem que ver se vai manter mesmo. Deixa eu ver, eu derrotei o Platinum.
Caralho, velho. Mas você chegou a gorfar? Caralho, velho. Imagino, velho. Nossa. Caraca. Cara mamadão. Tem que querer essa vida. Eu até imagino. Eu lembro até hoje aquele dia, velho, que a gente chapou o coco, ficou ruinzão, velho. Voltando no estilo GTA mesmo. Caralho. Puta, pior que faz muito tempo que eu não chapo, velho. Hoje em dia eu sou bem mais controlado que antigamente. Bagulho, o cara nem sabia mais o que era. Tipo, manda aí, velho. Caralho, deve ter sido engraçado pra caralho. Mano, o dia que esse maluco perde o celular, ninguém vai nem acreditar. Tipo, tá aí, cara. Caralho. Vamos lá, deixa eu ver. Tommy Hawkman, um robô desenvolvido, né? Para combate, seu ângulo morto do Tommy Hawk prata está coberto com a ataque de salto, mas você pode deslizar sobre ele quando fizer isso. É meio confuso, mas é beleza. É o índiozinho, meio. Dá nem pra notar que é o Willy, né? O barbicho ali. Esse Mr. X. Lembrando que tinha uma grande vitória esse jogo, tem introdução, né? Nossa, agora que eu lembrei, você falando de sair. Peraí, quem que eu tenho que tentar? Tommy Hawk. Mano, Resident Evil Vendetta, você assistiu? Mano, na moral, ele tem umas bizarrices de ser uns bagulho forçado, mas cara, que filme bom, velho. Eu achei bom, velho. Nossa, o Leon? Puta, mano, não é pica demais essa porra. E você vê que o cara tá cansado já dessa vida, mano. Geral. Não, detalhe, o final do Vendetta deixou em aberto. Não, a história do Vendetta, cara. Você, tipo. Você imagina, sei lá, uma história própria pro jogo, alguma coisa. Você não imagina que é uma coisa que aconteceu no passado que vai voltar, assim, pra se vingar. Acho que ninguém esperava, tipo, por isso. E ainda tem continuação. Não sei se vai ser em filme, jogo. Falando nisso, mês que vem já tem o Revelations de novo, hein?
compraria, velho, a coleção do Play 4. Só fiquei muito... Ué, onde que eu bato nessa porra? Nossa, ali no meio. Eu só fiquei puto com o Resident 4. O troféu. Preguiça do caralho da Capcom de botar uma platina no bagulho. Nossa, Revelations, na moral, Fernando, se a gente quiser platinar, velho, eu tô vendo aquela sofridão toda de novo, véio. Ah, é, isso é verdade. Não, isso no 2, velho, ficou tipo... Aquilo é babaquice. Porque cansa, velho. Só tem o Rush Jet aqui, eu nem vi, velho. Verdade, né? Eu... Não, era... Duas de personagem, Lady Hank e a Rachel, que eu até queria pegar. Era a Samurai Edge. Uma coisa que eu não aproveitei, cara. Será que tem caminho pra cá? Peraí. Não aproveitei na época. Veio o Samurai Edge, veio uma... aquela 12, acho que a... Eu não lembro se era a Drake ou a Hydra. E uma sniper. Uma coisa que eu não aproveitei na época, eu achei que era... Tipo, era só que viesse na DLC e pronto, acabou. Elas vêm nível 1, eu acho. Nível 1 ou 5. Aí, tipo, você já tá no nível máximo, você não vai querer aquela merda, né? Só que eu não sabia que quando você compra a DLC, lá na lojinha vende elas por nível 50. Dá. Dá pra dropar. Mas eu não sabia, e tipo, eu fiquei só com as de nível 5, eu falei, ah, foda-se, não vou nem jogar mais. E a gente já tinha terminado mesmo. Eu salvei. Deixa eu ver se eu salvo. Nossa, tem muita coisa aqui boa, velho. Caraca, o Rush Jet aqui é sensacional. Volta, beleza. Não, já era. Nossa, da hora, gostei, velho. Vou voltar pro meu malzinho. Não lembrava disso. Tela bonita, cara. Eu gostei dessa tela. Plant B. Tá jogando o quê? Ah,
Puta merda. É, ele não salva não? Nossa, uma coisa aqui na moral. Uma das primeiras coisas que eu vou fazer. Ah, velho, fodeu. Acabou minha arma. É. Comprar outro fone, mano. Puta que pariu. Mesmo tendo resolvido o problema desse fone, eu quero outro. Tá velho já, tá na hora de aposentar, tá velho de guerra. E trocar o teclado e o mouse. Meu mouse tá foda, velho. A rodinha dele, quando você clica pra abrir outra página, tá vindo duplicado. E às vezes fica, tipo, a barrinha fica querendo mexer sozinha. E tá zoado, velho. Aí você tem que dar tipo um tranco nele e ele para de fazer isso. Eu tenho que botar no Tomahawk. Eu lembro que eu tinha que pegar alguma coisa no Tomahawk. Tony Hawk. Tony Hawk. Deixa eu ver, matei o Tony Hawk, quem que é a próxima vítima? É o Yamato Man. Sua armadura leve vai deixá-lo com movimentos mais ágeis. Ele usa uma lança para atacar, mas é muito idiota e não sabe que deve recuperá-la. Caraca, ótima descrição. Mas é muito idiota, porra. O jogo mesmo chama o chefe de idiota. Não, o da hora também é a energia de todos os robôs do Mega Man. Eu acho que eu já falei isso pra você, que é 28. HP 28. Pior que os chefes do Mega Man 6 não são tão fortes não, ataque 4, velho. Tá, vamos pra cima do Yamato também. 1993 esse jogo. Já é o ano que eu nasci, já tinha nascido quando eu nasci. Depois eu volto no Tony Hawk pra ver o que faltou. Eu acho que tem que pegar alguma coisa, velho. Impregnar Black Fortress. Nossa, um bagulho agora que eu lembrei, que eu queria falar pra você também. Você viu o lançamento do Crash? É. Nem o Max jogando, nem nada. Mano, eu vi, tipo, muita gente fazendo live stream de Crash. Porra, o que que aconteceu que o pessoal tá morrendo que nem louco, velho? Mano, mas mesmo assim, cara, tem uns bagulho ali que eles morrem, tipo... Acho que é falta de costume, na moral. Mano, mas o pior mesmo, eu falo mesmo, tipo, pelo menos eu pegar aqueles antigão. Eu até salvei com save state essa porra aqui, né, quando eu fiz um live stream. O 1, ele é uma porra porque o save dele é uma merda. Você tem que, tipo, você vai na tela. Ele é totalmente diferente do que fizeram agora. Agora deram uma boa facilitada com checkpoint e o escambau. E tipo, pra você salvar o jogo, você tinha que
consegui fazer a tela, pelo menos 50% da tela 100%, pra pegar os negócios pra ir pro bônus. Passando o bônus, salvava. Só que acontecia, se você desligasse o videogame ali, naquele momento, você ia ter que passar essa tela tudo de novo pra salvar. E tipo, se você tiver chegado até ali, vai com 30 vidas. Quando você voltasse o save, voltava com 4, como se você tivesse começado o jogo ali. E os outros Crash não é assim. E tanto que nos outros Crash, tipo, você pegar um vídeo meu aí, eu cheguei sempre com 99 vidas, tudo mais. Porque dá vida pra caramba, mas o 1 tinha essa sacanagem. Ainda bem que nesse... Eu não sei nem se eu chamo remake, remaster esse Crash. Resolveram isso daí. Que puta merda, mano. É chato pra caralho isso aí. Fazer 100% nesse jogo é uma merda. Eu usei save state na cara dura mesmo, velho. Que puta que pariu. Pra ver o final original. Deixa eu pegar um caminho meio bosta. Nossa, apertei o botão errado, quase que eu morri. Tá muito tocado. Se eu cair aqui, eu morro. Deixa eu salvar aqui só pra ter certeza. Não, não morro não. Mas eu quero continuar lá por cima, vamos ver o que tem. Mancada que zoaram o Rush Jet, velho. O legal o bagulho da armadura é... Mas subir em cima do Rush era mais legal. Se fundir com ele não é... Não é muito legal, não. Eu peguei o E, bitch. Vou ver a próxima vítima não, vou no Tony Hawk. Aqui nesse jogo eu tinha um não adicionado. Caraca, foi a partir de qual Mega Man que adicionaram a saída da tela, velho? Tá, esse aqui não destrói. Também não destrói. Cara, acho que eu vim aqui à toa. Deixa eu carregar a tela. Carregar a tela, carregar o jogo. Depois que eu pegar tudo, eu volto ali, porque eu acho que tem alguma merda, velho. Eu matei o Yamato Man, quem que é o próximo? Knightman. Desenhado com motivo de cavaleiro medieval. Com um motivo, acho que foi a tradução errada. Seu forte escudo pode bloquear a maioria dos ataques. Somente a arma que é acertada com seu ponto fraco pode destruí-lo. Pior que eu acho que esse Knightman, a maioria desses daqui eu acho que foi feito por fã.
né, no concurso na época. Duke Nightmare eu tenho certeza que era. Acho que o Yamato também, porque tá muito diferente ainda. O Kinai também que destrói a caralha toda aqui. Nossa, é mesmo, né? Deixa eu mutar aqui pra falar pra você. Eu não me garanto mais hoje em dia não, velho. Jeito que tá essa porra.
Cara, dá maldade mesmo, velho. Tô que pariu, velho. Qualquer coisa, tipo... Ai, caramba, que cara é foda, né? Porra, aqui não é também. Pensei que você dá melhor que isso. Ah, tô feio. Morreu. Caralho, foi fácil pra caramba aqui não é também, velho. Porra. Uma expectativa nele, porque ele era mais daorinha. Lembrava que ele morria tão fácil assim, não? É, a tela do Knightman, do Tommy Hawk. Tem que pegar coisa. Porra. Quem que era o idiota? Ah não, era o Yamato. Tá bom, quem que... Ah, o Centauro Man. Mano, o Centauro Man é foda. Ele, eu lembro que ele era foda. Um robô baseado em uma criatura mística. Tente lutar com ele do centro da arena, tanto quanto possível. Se você ficar nas laterais, será atingido pelos tiros dele. Eu acho que ele é um dos maiores chefes do... da série Mega Man, até pelo que eu me lembro, de tamanho. Só meter o Kinai também, vamos ver. Sentado mesmo. Será que Mega Man 6 eu não achei ainda uma musiquinha bacana? Só passa um pássaro que gosta de peixe morto. Festividade da porra, gente. Nossa, uma vida foi pro caralho. Sabia que é pro caralho, eu mesmo me matei. Uma tela de água para um chefe que é um centauro. Porra, o que tem a ver, velho? O que os caras tinham na cabeça? Eles queriam meter uma tela de água nessa porra. De qualquer jeito.
essa parte vai ser foda, vou até salvar antes que eu vou morrer. Você comprou outra Play 3, né? Caralho, eu lembro que tinha como matar esses putos, velho. Ah. Sacar o Mega. Esse aqui já fica verdinho? Deixa eu ver. Não. Mas é usável o Mega Booster daqui também. Nossa, falando de Monster Hunter do... que mostrou lá na E3, velho. Aqui agora vai ser. Mas essa E3 foi uma decepcionante pra mim, na moral, velho. Esperava muito coisa. Mas é que nem tipo... é, Dragon Ball, porra. Não, Dragon Ball me surpreendeu, cara. Marvel vs Capcom em comparação. Você jogou a demo? É. Aí você já desanima. Mas você jogando mesmo, tá bacana, cara. Eu só achei tipo, eu não sei como tava os outros. O 3, né? O 2 eu também não joguei, então não posso falar muito. Mas achei meio diferente o... apesar que o 3 eu joguei um pouco na sua casa. Achei um pouquinho diferente o comando, velho. Quando eu joguei a demo. É, então, eu também achei quando eu joguei na sua casa. Aí, tipo, essa vez eu tava tentando fazer mais ou menos o esquema. Aí não tava indo, eu falei, caraca, velho. Tá meio estranho. Mas não tá ruim, tá tipo diferente, tá. Questão de costume mesmo. Deixa eu ver, aqui se eu descer vai dar o quê? Outra passagem. Qual é a diferença de uma pra outra? Pela arma do Beat. Armadura pava do Beat. Geto Mega Man. Quem que eu tinha que descer porrada aqui mesmo? Knight? Mas é que nem quando eu postei depois da E3, que uma coisa eu reparei, todo ano ímpar da E3 é uma bosta. Foi. Mas uma coisa que estavam falando, será que a gente confunde? Eu acho que foi na E3, velho, que teve Resident, esses bagulho, não foi? É, eu lembro que tipo, foi bom pra caramba e a PlayStation Experience foi uma merda. Eu não gostei da PlayStation Experience. Aí eu vi gente falando que no ano passado foi também ruim a E3, mas a PlayStation Experience foi boa. Eu acho que o pessoal que falou isso que se confundiu, não fui eu que tava confundido, velho. Eu acho que foi na E3 mesmo que lançou falar do Resident. Porra, esse ano eu tava esperando alguma coisa de Resident, mas foda-se. Eu acho que nem na PlayStation Experience, que vai ser em setembro, eles vão falar alguma coisa, velho. Acho que Resident só ano que vem. Vão falar alguma coisa, né? Porque a DLC do outro ainda tá... foi adiada ainda. É.
Depende de que do centauro. Que será que ele doa? Eu acho que é a luzinha, então deve ser o Windman agora. Um robô controlador dos ventos com habilidades similares aos usados no Iron Man. Afaste de seus ataques de hélice e esquive-se com saltos verticais retos. Beleza. Eu acho que é essa porra aqui. Ataquezinho verde. Eu vou chutar que é ele. Se não for, fodeu. Não deve ser, só falta dois, velho. É ele mesmo. Será que é bizarro achar que vento vai derrotar fogo? Mas beleza. O Viking daqui já é melhor. Nossa, um jogo que eu tava quase. Eu acho que eu vou começar a jogar ele um pouco. É, Dark Souls 2, me deu saudade, velho. Não tenho. Não comprei. Ah, mano. Baratinho também é um real pra baixo agora. Nossa, que merda. Aí se aparecer de novo promoção pra PC, eu compro quando tiver dinheiro. Quase fui pro saco ali, beleza. Filha na. Mano, aquele negócio ali tá desregulado, bagarai. Nossa, eu não salvei na tela. Voltar tudo. Olha isso, muito arrombado, cara. Acho que eu não posso pular ali. É, eu não podia pular não. Caralho, como que entendi a mecânica dessa bagaça? Puta, eu queria pegar o Energy Tank ali, hein? Ah, meu Deus. Caí nos caralhos. Ah, dá pra cortar essa bagaça.
Porra, jogo! Olha isso, velho! Aqui vai dar uma merda que eu tô vendo. Foi de boa. Seu panda do inferno. Sério isso aqui, velho? Jet Omega, né? Eu salvei. Salvar só pra ter uma certeza. Tá brincando que pra ferrar com ele eu tenho que. Ah, deu certo, então foda-se.
Aí sim, mano, vai ser da hora. Você tem que matar na faquinha? Caraca, ah, da hora, mano. Rapazotes. Então bora lá, o último é o Flameman, um cubo antiquado que gera energia térmica. Se você tentar esquivar dos pilares de chamas por prestar atenção neles, será tarde demais. Caralho, tente memorizar o tempo. Flameman parece ser foda. Vamos lá. Por aí, meu menino. Caraca, já levou um já. Nossa, agora uma coisa que eu me lembrei falando. Tentando falar em japonês aqui. Dragon Ball Super Kamau, da hora, velho. Eu legendado não assisti ainda não, velho. Desde a batalha do Buu lá, tipo. Não é nem preliminares, é tipo. Um eventinho antes. Universo contra o universo, cara. Já foi um pro cara. Ah, mas aquele universo lá, na moral, os carinhas, os lobinhos, eu achei um personagem interessante. Mas o Kaioshin daquele universo é um filho da puta, tinha que se fuder mesmo. Tanto é que o anjo ficou mó felizão. Eu também, eu tô achando que vai dar uma merda, cara. Tá meio. Os caras podem atirar em você? Nossa, essa telinha é muito bem feita, cara. Tipo, bem pensada, né? Puta, fodeu com a minha vida. Fodeu hard, velho. Bacana. Esse jogo ganha ponto por não ter lag, emulação. Na moral, tô em dúvida da pontuação que eu vou dar final pra ele. Um jogo que eu queria jogar, esse dia deu vontade de jogar, mas fiquei pensando, mano, vai dar um trampo pra baixar, eu tenho que escolher algum jogo, foi GTA. Chegou uma atualizaçãozinha. É, então, eu queria ver essa motinha, deve ser cara pra caralho. Que tá foda do GTA Online, velho. Tudo caro. Esse eu acho que é o único ruim do GTA Online, velho. Não é nem os caras ficar te fudendo. É, tudo secado. Não era tão caro antigamente, tipo, era carinho, mas dá pra você conquistar. Agora, depois de uma. Sei lá, alguma merda que eles fizeram lá. Porra, mas esse cara tá abusando, né? Ah, não acredito que eu dei carrinho sem querer me cair e morrer. Foi pro caralho. Nossa, vai carregar onde o jogo? Puta que pariu, Mega Man, que tinha mesmo que tá carrinho. Fudeu.
deu caralho aqui já. Só taca vento. Muito bizarro, fraqueza do fogo ser vento, velho. Vento aumenta o fogo, né? Olha, o cara é especializado nas artes da fodelagem. Caralho, viado. Morreu. Agora ele é Dr. Riley. Dr. Riley. Bem, tem que acertar uns 5 chefes antes, mas é ele. Dr. Riley. Rush Power Adaptator. Adaptor. Mr. X. Tá bom que é Mr. X. Pior que é um X igual ao de Mega Man X, velho. Eu acho que já senti um cheirinho de Mega Man X aqui. Caraca, qual que é? Lá no Tony Hawk. Eu acho que é o último, é. Da porradeira. Power Mega Man. Pô, tiozão. Ele é Power, mas não é tão forte. Isso é meio bizarro. Tô morrendo com essa porra, hein? Tô sentindo um cheiro disso. Não, deixa quieto, seu otário. Quase, mano, eu vou morrer ainda com essa porra. Sei, não, tá certo. Ed, me ajuda, Ed. E aí, Vapo, beleza? Modo da faquinha ainda? Caralho! Ué, por que que ficou? Eu vou tentar ir por cima de novo, tá meio estranho isso aqui.
primeira vez que eu joguei, o sol tava vermelho. Agora tá amarelo. Eu vi, cara, isso aí. Eu fiquei meio animado. É, porque, tipo, testar as coisas no PC pra ver como que é. Mas pior que é, tipo, a gente com capuz hoje em dia é praticamente tudo play. Que é uma das coisas que compensa hoje em dia. Poucas coisas, né? Salvar aqui. Mega Man Boyolão, ó, de boa. Que animado de ver você nu, cara. Tá louco. Tô falando, não, tô conversando aqui, pô. Animado de ver você nu, tá louco, cara. O Vapo tá maluco. Você tá maluco? Nem de graça. Será que tinha alguma coisa pra cá, velho? Homem-Aranha ainda não. Só vi vídeos de parte só, mas não. Ah, eu vejo, cara. Eu vejo só pra ter certeza. Caralho, por quê? Aí eu não tenho maior disso no cinema sozinho não, velho. Vixi, não deu pra entender não, cortou tudo, velho. Ah, mas quando for assim, se você quiser, pergunta de quem sabe, velho. Sei lá, vê se eu consigo. Caralho, aqui não quebra essa porra. Deixa eu ver. Ah, é um amigo meu, Vapo, das antigas, cara. Fazia até stream comigo aí. Firmezotes. O foda foi o Guardiões que assistiu. Eu ia com a minha irmã, só que começou a teletar com meu cunhado e não foi porra nenhuma. Puta aí, cara. Nossa! Mas ainda tá essa porra dessa cabana? Ah, porque eu... Hoje eu vi, tipo, no Now, velho. Tá lá no Now. O Wolverine já tá lá também, Logan. Caralho, como... Eu tenho que assistir, velho. Vou ver se eu pego. Mano,
Carai. Não. Não, eu vi que tipo que ele vai pro saco, velho. Caraca. Essa parte eu já não vi não. Tipo, essa já era, já era. Tem nada, vou ter que ir pela direita. É, não tinha. Mas eu pelo menos peguei um bagulhinho com o Proton. Quer ver, ó? Última. Acho que eu tenho salvo aqui, velho. Da onde eu assisti o. Caralho, esqueci o nome. O Residente. Pior que Residente, tipo, saiu já em. Como que é? Dublado? Só que 7 dias antes de sair dublado já tinha vazado o bagulho. Mas eu assisti legendado, né? Por causa das vozes. A ideia do Vapo, todo piranha. Amigo, filho, tudo piranha. Caralho, cadê essa porra? Deixa eu ver se é esse link aqui. É. Aí uma hora que você tiver tempo, você tenta aí. Eu vou ver se nesse site mesmo que eu te mandei eu acho outros filmes, velho. Nossa, eu acho engraçado, tipo, o pessoal, tipo, num vídeo que eu coloco lá no YouTube, eu já terminei a gameplay, tá ligado? A mó cota. Aí, tipo, tem a parte de 1 a 7, o cara comenta a 3, já tá postado a 7 lá, o final do jogo. Aí o cara comenta a 3, tipo, ó, faz tal coisa que vai dar certo, mas eu já fiz, tá ligado? O negócio já é mó cota, mas os caras assistem lá, tipo, agora. Eu acho engraçado, é da hora isso daí, então. Nossa, pior que eu tava vendo isso, foi ontem, ou anteontem. Acho que foi anteontem. Você viu? Você tem o Admore ainda adicionado? Você viu que ele compartilhou. Caraca. Ah, mas Admore, velho. Você vê ele em qualquer lugar, mano. Ele sai na rua e ele tá estilo Superman em cima do skate. Dá dois passinhos com. No chão lá em cima do skate e faz aquela posição do Superman. É, velho. Não, aí tipo, ele compartilhou um amigo dele lá, né? Do YouTube fazer um livestream. Aí eu fui até ver lá. Aí eu vi que, tipo, tinha um outro maluquinho da época de escola, eu fico até pensando, ó, hoje em dia os malucos devem. Apesar que não sei se com essa quantidade chega a ganhar alguma grana no YouTube. Mas tinha um moleque da época da escola que ele era meio nerdzinho estranho, que geral zoava, que ele era mó baixinho. Eu ficava vendo isso e eu falava, mano, os caras são mó filha da puta, porque a gente também era zoado, né? Aí eu fui ver, tipo, o moleque tem canal de bagulho de jogo, tem 4 mil e pouca pessoas, velho. É? Vamos ver se eu te mando essa porra, velho. Aí você pensa, ó, esse moleque aí, ó.
É um canalzinho. Aí os caras devem zoar por causa disso. Foda. É. Ele andava com Jesus, cara. Por isso que subiu na vida hoje em dia. Andava com Jesus. Mano, pior que eu nunca mais vi o Jesus, velho. Esse, é esse. Mano, se ele corta... Imagina, eu não consigo imaginar ele com o cabelo curto, cara. Esse dia eu vi o Fu de novo. O Fu, caraca, mano. Eu botava a cara pra ir pro centro. Eu vejo o Fu no ponto de ônibus. Cara. O Fu, eu acho que ele tá namorando, mano. Sério. Eu falei zoando pra você aquela vez lá, mas tipo, era sério mesmo. Tipo, eu tinha visto ele com uma mina uma vez, todo malandrão. Mas naquela vez ele não tava com o anelzinho no dedo, dessa vez tava, falei, pô, agora eu fui lá. Subiu na vida. É, foi escalarar tudo. Puta, como que eu vou fazer pra matar essa porra aqui agora? Essa merda aqui vai do que? Foi bom. Nossa, deixa eu ver. Vai que algum dia alguém milagre essa porra, a gente até mutar pra falar. Cadê essa porra de mutar, velho. Não lembro, se tiver que enfrentar o chefe de novo. Qual a fraqueza desse porra aqui? Vou ter que enfrentar de novo, puta que pariu. Puta, é o Intzinho maroto, não lembro a fraqueza dele. Acho que é da planta. Vamos ver se é da planta. Acho que um cara disse a planta, hein? Acho que não é a planta não. Acabou, é da planta. Eu salvei antes, salvei. Mas eu vou ganhar, né? Vou ganhar. Confio. Morri. Que bosta. Nossa, é onde eu voltei, mano. Que pariu. Não, isso aí foi sacanagem, cara. Nossa, velho. Tá no modo da faquinha ainda ou saiu fora?
Agora eu tenho que salvar aqui, velho, senão vai dar ruim. Cara, não acredito que é. Caraca, ele ataca de duas maneiras. O que foi de soldado que você falou? Cara puto. Mano, eu já tinha pego essa Silver T já. Caralho! Bicho! Cara, já vai dar 2 da matina. Também hoje eu comecei tarde. Sábado é foda mesmo. Pior que esse que eu fui fazer entrevista foi. É meio bizarro, você trabalha 2 sábados e 2 domingos no mês. Ou seja, uma semana você vai folgar no sábado, na outra provavelmente no domingo. Aí no outro no sábado, no outro no domingo. Mano, pra que abrir no domingo no centro, velho? Hã? É que eu tô na miséria, por isso que eu fui, senão. Porra! Não, domingo tem alguma coisa aberta no centro, porque. Não, ainda ótica, velho. Ótica ainda. Tem um pau no cu que. Morri. Aí eu fui xingar, eu morri. Nossa, voltei desde o começo, puta que pariu. Tem um pau no cu que vai no domingo pegar óculos, cara. Não existe isso. Essa porra deve ser loja de fachada pra droga, cara. Deve ser, cara. É, deve ser, velho. Mas eu acho que já não vai dar em nada, porque já veio com aquele negócio. Ah, a gente entra em contato, tá ligado? É, tá, não, mas quando querem pegar mesmo é na hora, cara. Dificilmente aí. Dificilmente é pra não falar assim, ó, volta aí que a gente vai querer. É errado. Quando os caras querem falar, é agora não. Dá pra você ir lá montar o bagulho? Também lá é uma frescura, ah, tem que ir de social, não sei o que. Ah, toma no cu, odeio esse bagulho de social. Eu tô falando é fachada pra porra. Se duvidar, comem seu cu lá dentro, lá, velho. É perto de um. Tá ligado aquele lá que os caras iam levar a gente, só que achou estranho pra caralho a casinha? É lá perto, cara, é praticamente frente. É? Perdi o celular lá. Nossa, será que existe ainda aquilo lá, velho?
A última notícia que eu tive daquilo lá, eu vi na internet, tinha pegado fogo, mano. Sério, mas parece que no outro dia voltou ao normal. Era um foda dos malucos. Eu testava pra ver essas porra. Dá aquela pesquisada marota, tá ligado? Caralho, vai tomar. Essa tela é uma merda. Dá uma ajuda aí, Ed. Fazendo um favor. Porra, Ed. Que errado. Jet Rush. Não, Jet Mega Man agora. Nossa, eu peguei uma versão modificada de Mega Man X4. Tô louco pra jogar, velho. Aquela versão escaralhada mesmo, tá ligado? Pergunta se tá feliz. Nossa, pior que falando nisso, teve algum? Como é o nome? Algum jogo que eu tava jogando, tipo, esses tempos mesmo, e tinha umas crianças, velho. As carotas. Ah! Eu joguei um pouco daquela porra do CS, porque o Thiago me mandou convite. Eu tava sem fazer nada. Eu falei, ah, vamos jogar um pouco com ele aí. Porque ele tava. Mano, ele tava me sentindo muito, que ele falou que só faltava um maluco no time lá. Aí falou. Até falou pra mim assim, não, joga aí, velho. Mesmo que você não gosta, só pra ajudar. Se quiser, deixa só ligado, só pra aí que a gente ganha desses moleque. Eu falei, ah, beleza, mano. Mas eu tava jogando mesmo, fui pra jogar mesmo. Aí tinha o Thiago começou a matar os malucos lá, as criancinhas. Mano, teve um moleque que ficou histérico, velho. Moleque ficou. Eu acho que o moleque chorou, sério mesmo. Eu devia ter até gravado aquela porra. Aí começou a xingar ele pra caralho, velho. E o dele é tipo japa gato, né? O moleque começa a vontade, ô, oh, pito pequeno do caralho. O pai de bagulho, o moleque ficou muito puto, velho. O moleque ficou muito puto. O Thiago nem aí, regaçando. Caralho, quem. Esse aqui é o Knightman. Knightman é o. Eu acho que é essa porra aqui. Thiago é outro até hoje, mano, sem trabalhar também. É, mas ele falou que não tá procurando, né? Então. Ele não precisa, né, mano? É. É o normalzinho. É? Ah, então eu vou comprar Play 3. Esse do Play 3 eu vou jogar na mãozinha. Só se eu ganhar, né? Pior que falando nisso, algum dia se for acessar no Play 3, você fala, viu, que eu tive que mudar a senha. É a Sony que veio com um e-mail pra mim falando que passou muito tempo eu com a mesma senha e eu tinha que mudar. Por questões de segurança. Tá, ah, beleza. Eu mudei. Aí quando você precisar baixar alguma coisa, você me fala que eu. Eu te passo. Beleza, peguei o beat.
Peach. Deixa eu ver, o que que tem aqui no banco de dados? Au-au. O nome da foca é Au-au, velho. Se fosse um cachorro, beleza. Gamarn de Gamadai. Eu não vi essa porra. Tem o Skullwalker, não é chefe. Ah, o Skullwalker eu vi. Qual o nome? Bata-Bata, né? Mano, esse Bata-Bata é uma mão. Então, roubou mais porre do jogo inteiro. Peach. O Mesh é tipo ave feito pelo Dr. Willy, quando foi inspirado pelo Beach. Tampe essa coisa fedida. Bem, coloque uma tampa no Peach, é isso. What the fuck? Descrição bizarra, velho. Fireboy. Brown. Rainbreaker. E aí, Fernando, você que tem que salvar o time aí, cara. Época de férias é. Aqui, o primeiro chefe é o Rounder 2. Uma versão modificada do Rounder. Eu nem lembro do Rounder 1. Ele segue o caminho dos trilhos, por isso tente ver pra onde vai e então ataque. Fraqueza é o Foguitos. Beleza. Lá vamos pro castelinho. Porra, se for dois castelos de novo esse jogo, chega, né, velho? Já tá três jogos já, dois castelos. Eu acho que vai ser dois castelos. Espero. Eu não lembro, puta, eu não lembro de Mega Man 5 nem Mega Man 6. Eu só menos joguei na minha vida. Musiquinha é boa. Falando em música, eu vi que você até curtiu, mas até a abertura do Metal Gear 3 é boa. Caralho. Puta que pariu. Ainda toca na última luta, cara. Ah. Pior que o do Kogu teve um. Aconteceu alguma merda que até cliparam, velho. Deu algum bug lá. Eles cliparam essa parte. Eu não lembro se eu achar, até vou dar uma olhada pra ver o que realmente foi. Mas na moral, agora quando eu tiver a oportunidade eu vou tentar jogar, velho. A sério. É que o Kogoi jogou mesmo por ordem de lançamento. Você chegou a jogar aquele de MSX? O Kogoi jogou um, o dois ele não jogou. Mas faz parte mesmo da história, alguma coisa assim? Caralho, um bagulho tão diferente, velho. Puta, ali vai ser foda, velho. Eu lembro que quebrava aquela merda ali, mano. Porra. A porra não carrega andando. Puta, pior que eu tenho uma trauma do cara. Apesar que eu era um pivete, cara. Aí, ó, já me fudi. Quando eu joguei um. É, então. Não gostei quase. Toda hora alguém me via. De novo, cara, vai ser foda essa parte. Olha que era puto já. E aí essa tá aqui no trabalho, né? Tendo xingando geral. Tava tretando com o moleque em joguinho, velho. É muito engraçado, cara. Morri.
Tava indo bem, tava indo bem. Eu acho que. Ah, mano, para com. É muito chato esse troço. Não quebrou. Vou ter que ser MacGyver nessa porra aqui. Não dá. Eu acho que vou ter que voltar, tá vendo? Porra, esse maluco da minha lista também, Marcelo. Porra, você tá fudendo um esquema aqui, hein? Nossa, eu não morri lá em cima, mas morri aqui embaixo. Eu tô pensando em fazer uma coisa. Peraí, só vamos fazer isso aqui e vamos fazer isso aqui. Adiantou porra nenhuma. Eu acho que não tem nada ali, velho. Eu tô querendo mesmo. Potente. Caindo sem conseguir pular. Errei o tiro. Não, acho que não tem nada ali não. Eu que tô vacilando. Foda-se. Se tinha também, foda-se. Eu acho que tinha. Caralho. Deixa, deixa. Tinha que falar que tá voando. Caraca, mano, que ruim. Como que eu mato? Ah, é. Eu quero continuar. Caralho, que cara que inventou essa porra, velho. Não, ele queria foder a galera. Se era esse o plano dele. Porra, conseguiu, velho. Deve ter sido até promovido depois. Puta que pariu.
Aí esse puto vai me jogar um bagulho aqui, ó. Me foder. Sem nem pra me dropar um possível. Ó, uma arrombada. Sai daqui, caralho. Sai daqui. Porra. Será que vem? Mano, o pior é que agora eu tô lembrando uma coisa que eu queria perguntar pra você. Você que é fãzão de Metal Gear. Você acha que já era a série? Faltou coisa pra caralho pra explicar, né? Ah, mas... dos vezes que vai vir outro jogo, eu acho que, tipo... é que tem gente que fica puto quando fala que o Kojima é inteligente. Mas ele é inteligente pra caralho, que porra. Mas eu acho que não vai ter alguém com capacidade, tipo... ah, vou fazer uma história que deixa um bagulho aberto que nem os outros. Não vai chegar até não. Eu acho meio difícil. Eu não acredito, velho. Eu não vou nem reviver pra continuar aqui, porque... tá jogando o remaster? Eu acho que era se eu tivesse vindo pelo caminho do... qual o nome? Caminho da janela lá, do vidro, que eu não quebrei. Sabia que tinha alguma coisa naquela porra. Sabia. Podia ter sido mais fácil? Talvez sim, talvez não. Vou tacar fogo, né? Tão fácil assim. Não, pior que é, hein? Não é não. Porra! Mano, essas porra é imune ao fogo, caralho! Tem que tacar na cabecinha? Nem na cabecinha! Caralho! Nossa, um ba... que o Edu vai ter filho, né? Ou filha. Nossa, os caras... os caras nos comentários quando ele postou isso, vai tomar no cu, velho. Os caras, não vejo a hora de ver o unboxing. Os caras é foda, velho. Até que pariu. Esse maluco não tem limite, velho. Tem que ser na cabecinha, velho. Não vai. Que bagulho... bagulho... puto. Ele é random essa porra. Às vezes acerta, às vezes não. Quem que vai morrer primeiro? Eu ou ele? Acho que sou eu. Sou eu, baú. Energy tank. Já era. Vem só, só vem, cuzão.
Dr. Wily. Opa, tem que sair pra mim ver. O museu tem o quê? Tem. São artes conceituais. Bacana. Não, eu falei Peach. Peach era aquele chefe do. Também do Resident 4, lembra? O da. Aquele da caverninha. Puta. Se eu ver no arquivo aqui, em vez de ver o banco de dados logo. Deixa eu ver. O próximo chefe é o Power Piston. Ele pode causar terremotos com seus embrulhos. Lute na borda da tela e esquive-se das pedras que caem de cima. Só usar o machadinho. Machadinho que parece um bumerangue a técnica. Tem que lembrar, machado. Opa! Ué! O quê? Tem que pegar um dia pra jogar um joguinho de FPS. Nossa, eu tô pra trás há uns 2 anos, cara. Isso é foda, cara. Dinheiro, meu irmão, se eu conseguir trabalhar agora, esse mês. Só daqui 3 meses, cara. É que eu falo isso, mas eu não me aguento, eu vou comprar alguma coisa. Mas eu tenho que juntar um pouco, velho, porque se der merda, tem que garantir o pão de cada dia. O pão de cada dia dos outros.